Pistola 3 Nerds. Um salve pra galera que acompanha o canal C3N, aqui é Renan Angel, trazendo hoje pra vocês, pessoal, coisas que a gente tinha em nossa casa lá nos anos 80 e 90. E vamos começar com o piso de caquinho. Algumas casas têm ainda, mas já bate essa nostalgia não, pessoal. Nesse quintal aí que a gente corria, brincava em casa ou na casa do amigo. Carrinho de feira, né? Já tá diminuindo também, só os mais de idade, gente nova não quer usar carrinho de feira não. Fogãozinho com asa, louco pra bater voo, né? Aqui que saiu a ideia dos Transformers, né? Começou nesse fogão aqui, com uma asa, já saiu a ideia pra robô aí. Os isqueiros pra acender esse fogãozinho, né? Isso aí é só faísca. O filtro de barro, e parabéns pra quem tem em casa ainda, porque aqui a água fica maravilhosa. A capinha de crochê pra proteger. As geladeiras azul ou marrom da Brastemp, louco pra dar choque, louco pra eletrocutar nós. Imãs de geladeira de fruta, tinha uns em mim que tocava até música e pessoal, hoje já tá sumindo, né? A geladeira pra mulher é uma coisa sagrada. Eu, se eu deixar minha marca, meus dedos na geladeira, ela já dá rola aqui em casa. Ela olha contra a luz, já vem me xingando, pode ter nada na geladeira. Essa galinha eu tô atrás ainda, quero ter uma aqui na minha coleção, né? Do caldo nobre aqui da Magi. E esse galo aqui, pessoal, antes da Maju falar a previsão do tempo, esse galo aqui já dava. E esse galo aqui é galo da NASA, que esse galo aqui é top, pessoal. Ele muda de cor, vai chover, ele muda de cor. E esse galo aqui compensa ter, vai atrás, é que você acha, hein? Deu fome, pessoal. Eu nem vou falar o que, que é. Vou deixar a molecada nova aí correr atrás, saber o que, que é, né? Nós aí dos anos 80 e 90 sabemos muito bem o que é isso aqui. Deu até fome. TV de tubo. 200 kg, ainda tem. Não podia faltar a capinha no controle. Naquela época tinha capa pra tudo. Agora bateu nostalgia, hein? Vai bater o game, muda. TV e game, né? E o pai gritando, a mãe gritando principalmente. Nem estraga a televisão. Videogame estraga a televisão. Ó, o aparelho da Sharp aqui. As luzinhas, que era bonita, né? Você pagava a luz, deixava só o aparelho ligado, aquelas luzinhas coloridas, né? O LP, os lugarzinhos pra guardar os LP ali, a coleção. Isso aqui era ostentação, né? Isso aqui é pra ostentar, que não tinha Facebook naquela época. Não, todo mundo ia tirar foto do lado desse. Comprei, né? Carrossel, 30 CD, LP, CD, tudo você pensar tinha aí. A fitinha cassete, né, pessoal? Duas horas esperando a música pra tocar na rádio pra gente gravar. O cara do rádio falava no meio da música. Mas quando a gente conseguia gravar também, aguenta, hein? Põe o Aiva do lado, o Aquimenzão na cintura. Né? Já saía com a fita rolando, fita tocando. Chegou sexta-feira, dia de alugar a fita, né? Alugava duas, ganhava uma grátis, entregava só na semana que vem. As câmeras fotográficas, né, pessoal? Um flash que deixava nós cegos, ficava cego. Né? Saía aí o Kodak e a Fuji, eram as duas rivais aí. E quando eu vi pela primeira vez a Polaroid, eu falei, é o futuro. A foto saiu ali instantaneamente. Vamos falar aqui também dos nossos vô, nossa avó na parede, porque hoje em dia perdeu essa tradição. Por quê? Pessoal, olha lá, achei a foto do nosso vô, filho. 2019, olha o vô ali, fardado, né? Pose de guerra. Olha os vô de hoje, 2060. Como é que vai ser? Então já melhor, né, não parar com esse negócio de pôr foto do vô e da avó na parede. Piso de taco, né? A enceradeira, né? O legal era o quê? Você subir em cima da enceradeira e ir dirigindo ali. E para uma limpezinha mais leve, a Feiticeira 2000, nossa vassoura mágica. Telefone, né, pessoal? De girar aqui, tinha um dos botões e tinha a lista telefônica, né? Todo mundo tinha uma lista telefônica em casa. Toda a estante tinha cheio de livro, né, pessoal? Não sei por quê, porque ninguém nunca lia esses livros aí. Esses espelhinhos aqui, toda a casa tinha. Ainda fabrica, ainda tem esse aqui, né, pessoal? Só que, né, se o cara tiver a cabeça meio avantajada, aí não dá para pentear tudo o cabelo. O bidê para lavar as coisas aí. Isso aqui ainda tem até os dias de hoje. Um crochêzinho aí, uma capinha no vaso sanitário. Cama portátil que dobrava no meio. Eu tinha uma dessa. As meninas sempre tinham uma penteadeira, né, pessoal? Aquela época não tinha muito condicionador. Tinha que dar 7 mil escovadas o cabelo. Então tinha que ter um desse aqui para você ficar em frente contando 7 mil escovadas. E esse aqui podia voltar, não? Para não ficar olhando as fotinhas, né? O monóculo. E esse foi o primeiro de muitas mulheres, não? Esse ferro aqui todo mundo teve. No fundo, o quintalzinho gradado com as garrafas de vidro pra gente trocar no mercado.
E esse eu deixei por último, porque esse aqui já faz lembrar da avó, né, pessoal? Faz lembrar da avó, o coração já dá aquela balançada. A máquina de costura, não que a gente ficava embaixo dela ali brincando e corrida, de que tava pilotando um carro, um navio, alguma coisa, sempre brincando ali embaixo. E esse foi mais um vídeo aqui do canal C3N, pessoal. Espero que vocês gostem. Passa o canal pros amigos. Quem já é inscrito, dá aquele like, isso ajuda bastante. E quem não é inscrito, seja bem-vindo aqui ao canal C3N. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. E valeu, pessoal. Até o próximo vídeo. Fui!